Olha, gente, o assunto agora no Shop Tour é jet ski. Esse aqui é o Ricardo, conhecido como Cerejinha, né, Ricardo? Isso. Por que, que é Cerejinha? Cerejinha é do motocross, lá do Morumbi. Ah, é? Ele corria de motocross, agora vai correr de jet ski também, né? Isso. Bom, nós estamos na Projet. A Projet é uma super loja, que eles vendem jet ski, eles vendem toda a parte de acessórios e tem uma parte de preparação de motor, tem a mecânica, né? Isso. E tem a parte de preparação de motores, é isso? Isso, a revendedora é concessionária autorizada, Sidu. Sidu, né? Toda peças, garantia, equipe de competição, oficina especializada. Vocês estão vendo, ó, nós estamos na oficina, tá? Aqui você encontra desde jet particular, de pessoas que andam para curtir e tal, e até pessoas que andam profissionalmente tem, na coisa. Tem também, isso, quer ver? Vocês vão conhecer, vem cá, vamos conhecer. Daqui a pouquinho eu vou mostrar três jets aqui, três jets usados em promoção com preço especial. Tenho certeza que você vai se interessar, vem cá, vamos dar uma passeada. Esse aqui é o Julinho, ó. Tudo bom, Julinho? Tudo bom. Como é que tá aí, dando uns últimos acertos? Essa aqui é a máquina, olha só que transada a máquina do Julinho. O que, que é o Pato Donald? Alguém te chama de Pato Donald, Julinho? Não, eu gosto das crianças. Você gosta? Olha que maneiro, tá? Julinho, você faz freestyle? Freestyle, como na categoria especial também. Olha, ele é o rei da cocada preta em freestyle. Cara, manja. E corre também na categoria especial paulista, o que você faz? Carioca? Campeonato paulista, carioca e campeonato brasileiro. Brasileiro. Né? Você traz sempre teu jet aqui na Projet? Sempre trago. O serviço aqui é muito bom. O pessoal é legal, o trabalho é legal. O pessoal trabalha bem, são eficientes. São batutas no que eles fazem. Você chega aqui, pega o seu jet, anda o fim de semana inteiro, deixa aqui, eles cuidam. Dão aquela revisão e fica funcionando o tempo todo. Beleza, Julinho, muito obrigado, viu? Ó, gostei do jet. Ó, tem esse aqui é Sidu, né? É, o XP, que é outro modelo. Ah, olha aquele outro ali, que lindão. É, esse aqui é o XP? Meu, que lindo, que lindo. Então você que tem jet, ó, se não conhece a Projet, eu duvido que você não conheça. Estamos na Projet, já mostrei pra vocês ali a parte de preparação de motores, a parte de mecânica. Aqui, ó, o pessoal é fera, além de jet ski, que eles vendem, fazem toda a parte de manutenção e fazem preparação de motores como ninguém. Se você gosta de competição, gosta de competir, traga o seu aqui que você vai ver. É, tem peça, acessório também. Ah, isso que eu queria mostrar. Por exemplo, o que que é ali? É um kit, né? Que você tá explicando. Kit de preparação, né? Escapamento, carburador, manopla. E o kit de acessórios também, tipo um colete salva-vidas, uma luvinha, uma sapatilha. Tá, aqui ó, quer ver, por exemplo, hélice. Um colete como esse tá saindo quanto aqui? Isso na Projet? Mais uns 50 mil, mais ou menos. Na base, ops, 50 mil. 50 mil cruzeiros um colete desse aqui, tá? E você precisa, pra, não vai começar, tem uns malucos que andam sem, também, tem que o garoto, né? Ó, não esqueça, tá com preço super bom. Fora, é claro, camiseta, ó a botinha aqui. Que legal. Também eles fazem um preço especial. Tudo para jet ski você encontra aqui na Projet. Aí você tá falando, tá bom, Zé Luiz, você tá falando, e os jet skis que você falou que ia mostrar? Vou mostrar, quer ver? Mostra aqui, Sidney. Daqui a pouquinho, vai continuar o Shop Tour, daqui a pouquinho nós voltamos da Projet mostrando os jet skis que eu te falei com preço muito bom. Eu vou te mostrar daqui a pouquinho aqueles que eu disse, né? Aqueles jets em promoção, jets usados aqui com o Cerejinha. O detalhe, a Projet fica na Lavandisca 607 isso. Moema. Dá um telefone aí. 543-7086. Tá? Se quiser mais um, 240-2580. Se eu quiser mais um, tem também? Tem também. 542-3801. O detalhe, sábado eles ficam até a 1 da tarde, tá? Domingo não abre e segunda-feira eles estão te atendendo normalmente. Como eu disse, eles são autorizados Sidu. Eles têm tudo quanto toda é jet ski, toda a linha. E são autorizados Sidu e tem a linha completa Sidu, sim, certo? SP, SPI, GTX, GTS e XP. O XP que nós vimos lá na oficina. Lá. Agora, Sidney, vem aqui um pouquinho. Volta aqui pra gente um pouquinho, Sidney. Olha, esse aqui, por exemplo, é o SP. Esse aqui é 92, né? Esse é 92, zerinho, já revisado, pronta entrega. Eu tô fazendo 12 mil dólares, que eu precisaria 12.300 dólares. Você faz por 12 mil? É, ainda teria o flash pra incluir, mas eu não vou incluir, não vou cobrar o flash. Então você faz esse aqui, 92, SP, novinho, isso. 12 mil dólares. Comerciais. Tá, comerciais. Agora, o detalhe, onde é que tá? O Sidney tá pra lá, tá no espelho. Vem cá, volta aqui.
Agora, os três que eu disse pra você, usados, com preço super legal, primeiro, são revisados, tem a garantia da Projet. Toda a garantia, não tem problema nenhum, comprou, não vai ter problema. Mas caso haja alguma coisa, traz aqui. Traz aqui. Resolve. Olha, esse aqui, por exemplo, esse é o Sidu SP, esse daqui é 91. Esse é o 91, tá? A gente tá fazendo um precinho bom nele, porque o cara deu pra comprar um novo, tá? Tá, e saiu com o novo, deixou aqui. Eu tô fazendo ele a 9.500 dólares. 9.500 dólares, esse é mais dois. Você tem o 91, vamos repetir com calma, pessoal entender. O 91, o SP, 9.000 dólares. 9.500 dólares. 9.500. Isso. 9.500 dólares, tá? Agora ele tem mais dois, 90, é isso? Uhum. 2.90 SP também. São iguais a esse aqui, né? É igualzinho a esse. Igual, né? Tá, 2.90 SP, eu tô fazendo a 8.500 dólares, tá? Tá, você tem 2.90 e 1.91. Meu, olha, então venha conversar aqui na Projet, tá? O pessoal, como eu disse, eles te atendem super bem. Primeiro, o atendimento é ótimo, o pessoal é super simpático. Segundo, eles sabem o que estão fazendo, fazem um serviço classe A. Isso em tudo que eu te mostrei. Pode aqui a parte de vendas, te mostrei a boutique, vamos chamar assim, né? Que tem de tudo também. E te mostrei a parte de mecânica. Eles são campeões em tudo que fazem. Anota aí, Projet, Avenida Lavandisca. É Avenida Alameda, eu nunca sei. Avenida Lavandisca, 607 Moema. Telefones 543-7808-6240-2508. Quero mais um? 542-3801. Sábado até 1 da tarde, domingo não abre. E pode vir a partir de segunda. Olha, é a chance. Se você der uma olhada por isso, vai ver que tá bem mais caro, tá? Venha ver o jet ski aqui. Vem que a gente conversa, tem um negocinho melhor. Vem dá um conversar. Ganha tá? Um coletinho, ganha. Fazem qualquer negócio. Projet, não esqueça.